Bonjour, meu amigo. Simon, você vai pular de bungee jumping? Não, não. Não é Simon. É Simon. Ah, mas ele é bem parecido com o Simon. É, eu também achei. Mas ele age totalmente diferente. Ulala! A picada da aranha. É isso. Lembra dos efeitos colaterais? Mudança de personalidade, perda de inibição. Mentira! Quem é você? Nossa, Simon é bem legal. É Simon, Theodore. E não, ele não é. Au revoir, Alfred. Alvin! É Alvin! Ah, bem melhor. Janet, essas roupas são realmente fofas. Adorei. Ah, obrigada. E eu fiz também isso pra você, Eleanor. Ah, veja como ficou criativa. De repente. E caso fique cansada, eu construí uma cadeira de rodas. Ah, demais. Jarvis! Uau! Enchanté, mademoiselle. Um beijo. Um beijo. E um... um beijo. O que deu nele? Veneno de aranha. É, é. Agora ele acha que é algum tipo de francês divertido. Sério? É, ele tá achando que é o esquilo mais divertido do mundo. Simon! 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 Oui? Eu acho que nós devíamos construir o abrigo. Pourquoi? Não existe um teto melhor sobre nossas cabeças do que as estrelas do céu.